Fala aí, galera, beleza? Sejam todos muito bem-vindos ao canal Tente Tech. Aqui é o Rodrigo Vaz falando. Olha o que eu tenho hoje para apresentar para vocês aqui: Samsung Galaxy A51. Algo que não é muito comum aqui no canal, né? Apresentar smartphones da Samsung, mas é um smartphone com configurações intermediárias e câmeras de top de linha, tá, gente? É um aparelho que traz aí 4.000 mAh de bateria. Como destaque, ele tem uma tela Super AMOLED de 6,5 polegadas e as câmeras do aparelho também, que são câmeras de top de linha. Câmera frontal de 32 megapixels e quatro câmeras traseiras. Sensor principal de 48 megapixels, mais um de 12 para fazer fotos ultra-wide e dois sensores de 5 megapixels cada um. Um para fazer as fotos no formato macro e outro para fazer o desfoque de fundo nas suas fotos também. Galera, esse smartphone foi comprado aqui na Europa. Por enquanto, não tem link dele para colocar que estejam vendendo para o Brasil, tá? Assim que tiver, eu vou colocar para vocês. Esse aqui é a versão global 4 de RAM com 128, tá bom? Vou deixar o link para vocês participarem da rifa desse smartphone também aqui embaixo. As instruções também você vai encontrar aqui para você poder participar do sorteio dele. Vale a pena você dar uma conferida. Se você é novo por aqui, se inscreva no canal, não deixe de marcar o sininho de notificações para você receber avisos de novos vídeos e já deixe aquele like no vídeo também, que fortalece bastante. Todos os idiomas, português do Brasil, todas as bandas e todas as frequências do 4G, 4.5G, vai pegar em qualquer lugar do Brasil sem problemas, beleza? Bora lá então pro unboxing, primeiras impressões desse lançamento da Samsung, o Galaxy A51. Partiu! Bom, galera, estamos aqui então em mãos com a caixinha do Galaxy A51. É uma caixinha padrão já da Samsung, tá? Você não tem nada de enfeitado e tal. Tem só a imagem aqui com esse verniz localizado, né, na frente do aparelho. E aqui atrás as configurações dele. Esse daqui é na cor Prism Crush Blue. Olha o nome que a galera começa a inventar aí para as cores, né? Esse daqui tem 4 GB de memória RAM com 128 de armazenamento, tá bom? Vamos abrir ele aqui então e ver o que tem dentro da caixinha. Aqui de cara a gente já tem o aparelho, vamos botar ele aqui de lado. E aqui na caixinha a gente tem o carregador. Essa versão, como foi comprada já aqui na Europa, já tem o carregador padrão, tá? Inclusive brasileiro também. É um carregador comum, carregador de 15 watts, não é um carregador turbo, com a entrada aqui lateral para você conectar o USB. Aqui a gente tem o cabo USB tipo C para você carregar e fazer transferência de arquivos aqui para o seu smartphone. E aqui um fone de ouvido, tá? Com entrada com conexão P2, 3,5 mm. Fonezinho padrão também que a Samsung costuma mandar sempre nos aparelhos. Aqui ele tem um segredinho escondido por baixo da tampa, tá, gente? Vem preso aqui, ó, dentro da tampa da caixa. Aqui a gente tem a chavinha ejetora, lembrando que ele tem uma gavetinha tripla, onde você pode utilizar dois nano SIM cards e mais um cartão de memória. Temos aqui o certificado de garantia e o manual. E ele não veio com nenhuma case, tá bom, gente? Eu já vi versões aí de outros lugares que estão mandando a case. Para cá, na versão europeia, não veio case. Eu não sei se para o Brasil, quando começarem a vender, se vão enviar a case também. E o que nós temos é apenas isso. Vamos fechar aqui, guardar para a gente pegar o aparelho agora. Aqui já está o smartphone, vamos remover ele desse plástico, deixar aqui de lado. Aqui nós já temos a tela de frente, tá? É uma tela também, vamos dizer, menor um pouco do que o padrão que a gente está acostumado já. É uma tela de 6,5 polegadas AMOLED, tá bom, gente? Super AMOLED. Essa versão aqui europeia também tem todas as bandas, todas as frequências. Aqui a lateral a gente já vê que ele é todo em metal frame. Aqui a gente tem o acesso à gavetinha, tá? É um metal frame azul. Ele tem as opções ainda na cor branca e na cor preta, tá bom? Aqui em cima a gente tem um microfonezinho, redutor de ruídos. Aqui nessa lateral a gente tem volume mais e menos, botão power. Aqui também mais nada. E aqui embaixo, entrada P2 para fone de ouvido. USB tipo C, carregamento e transferência de dados, microfone e a saída de som mono, tá bom? Ele não tem som estéreo. Aqui em cima ele tem, além da câmera a gente vê o speakerzinho de chamadas, mas é somente para chamadas, não sai som de músicas e vídeos aqui, tá? Vamos ver agora aqui a traseira do aparelho, esse azul, ó, diferentaço, hein?
O aparelho realmente está muito bonito. A Samsung nomeou essa cor aqui como Crush Blue, Prism Crush Blue. Galera, não tem mais o que inventar, mas é bonito. Esse azul meio esverdeado, eu acho até que puxa mais para o verde do que para o azul, tá? E aqui a gente tem a sensação desse smartphone, na minha opinião, que são essas quatro câmeras aqui. Nesse estilo, formato dominó, né? Inclusive, todos os smartphones da Samsung que vão ser lançados agora já vão vir com esse padrão de desenho de câmeras, inclusive da Huawei também, o P40, pelas imagens que vazaram aí, deve vir dessa forma também. Então a gente já sabe que é uma nova tendência aí para 2020, né? Das câmeras virem nesse formato estilo dominó. A gente tem aqui, além do flash, quatro câmeras, como eu disse para vocês, tá, gente? Sensor principal de 48 megapixels com abertura f2.0, segunda câmera ultra wide de 12 megapixels e mais duas câmeras de 5 megapixels cada uma. Uma para fazer as fotos no formato macro e a outra para fazer o desfoque do fundo nas suas fotos, tá certo? Vamos ligar ele aqui então, eu já vou configurar ele e em seguida eu já volto para apresentar o restante para vocês. Bom, galera, já estamos aqui com o Galaxy A51 configurado. Eu achei muito interessante essa câmera frontal dele, tá, gente? É uma câmera de 32 megapixels com resolução aqui máxima para gravar vídeos até 1080p a 30 fps, tá? 30 frames por segundo. E ela é bem pequenininha, tá, gente? Muito pequena mesmo. A câmera ficou muito, muito show aqui. E o aparelho também tem bordas bem fininhas, tá, gente? Aqui embaixo que ele tem a borda um pouco mais larga, mas nada que atrapalhe, nada que incomode, tá? Inclusive as bordas de cima aqui, ó, bem fininhas, tá? O aparelho ele tem uma pegada excelente, é um aparelho mais compacto, como eu falei para vocês. Ele parece até um pouco com o Mi 9 Lite em termos de espessura, né? Ele tem uma bateria de 4.000 mAh e esse carregamento aqui de 15 watts. Ele tem proteção Gorilla Glass 3 aqui na frontal e a traseira dele é toda de plástico, tá, gente? É em plástico, mas é um plástico bonito, um acabamento legal. A Samsung sabe fazer bem isso e aqui não foi diferente, não. Ele já está rodando aqui o Android 10 com o sistema da One UI 2. Agora aqui, pessoal, vamos fazer aqui o desbloqueio de tela, vamos lá. Fechei ele, olhou para mim, reconheceu, desbloqueou. Até demorou um pouco, eu tô atrás da câmera aqui. Vamos fazer de novo. Olhou para mim, olha lá, agora já liberou mais rápido. E aqui embaixo, o desbloqueio por digital, tá, gente? Ó, a gente coloca aqui, você tem que saber mais ou menos aqui a posição, onde ele tá, para você poder desbloquear. Tá vendo aqui, ó? E quando você clica na tela, ele já acende aqui embaixo. Aí fica mais fácil de você identificar e poder desbloquear, tá? Aqui, ó, quando você acende a tela também, por mais que ele não reconheça o seu rosto, ele já mostra ali a posição para você desbloquear com a digital. Vocês estão vendo já com o modo escuro, né, ativado aqui. Legal também que ele tem essa função da tela Edge aqui, ó, que normalmente só traz isso nos aparelhos mais tops de linha, mas aqui você pode configurar, pode colocar os ícones aqui de acesso rápido, né, os aplicativos, e aqui você configura tudo, isso é bem legal, tá? É um acesso rápido aqui, eu acho que isso no dia a dia ajuda bastante. Aqui, como vocês podem ver, ele não traz nenhuma película na frontal, nem na traseira e nem a case também, tá? E outra coisa que eu não falei para vocês é que ele é multi-idiomas, tá, gente? Só para não passar batido aí, mas Samsung não tem essa de versão chinesa, idioma apenas inglês, não. Ele é multi-idiomas, português, Brasil e todas as bandas e todas as frequências do 4G e do 4.5G também. Bom, galera, aqui, como vocês podem ver, né, a interface da Samsung também, ela é bem tranquila de você utilizar, tem muitos fãs aí pelo mundo todo. Ele já vem com a Netflix instalado, já vem com o YouTube Music também pré-instalado. Além de serviços Google, todos aqui você vai encontrar. E aqui uma pasta só de aplicativos da Samsung, tá bom? Inclusive aqui o Bixby, que é o assistente da Samsung, funciona também muito bem nesse aparelho. Vou mostrar para vocês aqui agora o teste que eu fiz de AnTuTu nesse smartphone, vocês já puderam ver ali. 181 mil pontos, tá, gente? É uma pontuação boa, ok? Não é um smartphone topzaço, mas você vai conseguir rodar os jogos que você quiser. Lógico, os mais pesados aí, o Asphalt 9,
o PUBG, esses jogos mais carregados, você não vai conseguir jogar na resolução máxima, tá? Mas você vai ter uma boa fluidez na resolução média aí, nos gráficos médios, você vai ter uma boa fluidez e uma boa experiência de jogos com ele também. Inclusive a bateria dele é uma bateria muito boa e vai conseguir segurar bem também. Ele já vem com o Samsung Pay, com o Spotify, tudo pré-instalado, tá? Vamos fazer aqui um teste de áudio com ele agora aqui, um teste de som. Vamos abrir aqui o YouTube. Aqui já então, ó, estamos já com o vídeo rodando. Vamos aumentar o volume aqui. Ó, tela cheia. Vamos ver o brilho de tela aqui. Aqui, brilho máximo. Tá aí, uma tela bonita, tá, gente? Tela AMOLED é tela AMOLED, né? Muito show. Agora que ele pegou o foco aqui. Tela AMOLED é outro papo, né, cara? Tela AMOLED tem cores mais vivas, mais nítidas. Eu acho muito bonito. Aqui esse vídeo não tá mostrando nada de áudio pra gente, né? Vamos ver um áudio aqui, pronto. Vamos ver um áudio, é ótimo, né? Vamos escutar um áudio. Já tá no máximo aqui. Como eu falei pra vocês, ó, o som só sai aqui embaixo, tá? Mas é um som bem satisfatório. Um som que não distorce, vocês estão vendo aí, toca direitinho. Experiência boa de tela e áudio com esse aparelho, eu gostei, tá? Aqui a gente abre o multitarefas, ó. Ele já abre nesse padrão aqui, ok? Você tem a opção de fechar tudo. Aqui a gente tem a opção de dividir a tela, ó. Tela dividida, janela suspensa, tá? Informações do aplicativo. Então você consegue isso tudo aqui pelo multitarefas. Agora vamos aqui, galera, abrir as câmeras pra gente fazer alguns testes aqui, vocês poderem conhecer um pouco mais sobre ela, tá? Como eu falei para você, ele tem um modo macro, ele tem um foco dinâmico aqui, isso é bem legal também. Modo vídeo aqui, a grande angular também, ó, com abertura maior. Modo mais aqui, onde a gente vai ter o modo pro, a panorâmica, macro, tá? Comida, ambiente noturno, super slow motion. Realmente é o diferencial desse aparelho, ele traz câmeras aí de top de linha num aparelho intermediário. Eu vou fazer aqui alguns testes com a câmera dele, vou fazer algumas fotos aqui agora frontal e a gente já volta, eu vou mostrando para vocês aqui. Bom galera, aqui a gente tem a nossa primeira foto selfie no modo normal aqui. Ele tem sim uma qualidade muito boa de imagem, tá? Mesmo você chamando no zoom, ele abre bastante. É uma câmera de 32 megapixels, né, na frontal. Aqui ele tem um outro modo também, que é como se fosse uma ultra wide, né, na câmera frontal também. Pra você fazer aquela selfie em grupo, ele dá uma abertura um pouco maior, mais ampla, também uma qualidade muito boa. E aqui agora esse modo dinâmico, tá? Que ele vai desfocando o fundo. A gente tem como alterar aqui o desfoque, ajustar ele após ter tirado a foto. Você pode aumentar o desfoque ou diminuir o desfoque, você pode regular isso manualmente, tá? Aqui agora a foto com a câmera traseira, ok? Foto normal, você pode também chamar ele no zoom aqui que vai de boa, sem perder muita qualidade. Aqui no modo grande angular também, uma excelente foto, tá? Bem nítida, bem, as cores bem vivas. E aqui com o zoom máximo de 8x, o zoom digital de 8x aplicado ali na placa do stop. Repare aqui nessa haste da placa, né? Que ela tá no meio um pouquinho suja ali, né? Que quando eu fizer o vídeo vai parecer que tá filmando já o asfalto e cortando a placa no meio. Vamos ver aqui. Agora aqui uma foto no formato macro. Você vê que pega muitos detalhes realmente. Uma foto muito boa. Aqui também um outro exemplo para vocês no modo macro. E aqui o terceiro exemplo também do meu microfone aqui no modo macro. Olha como é que você chama no zoom. E ele não perde detalhe nenhum. Aqui um testezinho de vídeo, tá? Segurando com as duas mãos aqui, filmando a 4K 30 fps. Vamos ver aqui o foco. Focou bem rápido, tá?
A estabilização que eu não achei muito legal é porque é 30 fps, né? A fluidez não vai ser das melhores, né? Filmar a 60 fps é sempre melhor, tá? Sempre melhor. Olha o outro aí. Olha o farrão. Vamos filmar agora aqui com o modo super estável. Aqui agora com o modo super estável ativado. Como é que ele faz? Ele mistura, olha isso. Ele mescla entre a grande angular, eu não sei como é que ele faz, mas fica uma filmagem estranha. Enfim, mas fica super estável. Aqui o foco de novo. Pegou aqui. Na verdade, nem focou, né, cara? Estranho, ele não perde o foco. Enfim, tá aí pra vocês essa opção super estável no modo vídeo. E aqui a gente consegue filmar também com a grande angular aberta, tá? Normal, com o modo super estável desativado. E aqui agora no modo normal a gente consegue dar um zoom aqui de até 8x no vídeo também, tá? Tá aí, ó. Engraçado, estão vendo ali a barra da placa stop? Ele meio que misturou a placa com o asfalto. Estranho isso, né? Mas tá ali a placa. Ela não tá flutuando, não. Tá aqui pra vocês. E foi isso então, galera. Aparelhinho bonito, tá, gente? Fininho, levinho, compacto. Umas câmeras aí realmente muito boas. Umas câmeras que fazem um trabalho excelente. Quatro câmeras traseiras. Aqui a frontal achei muito bonito também. Essa câmerazinha frontal dele bem pequenininha. Praticamente sem borda nenhuma. Aparelho bem bonito, tá, gente? Então, já sabem, os links para você participar da rifa dele vão estar aqui na descrição do vídeo. Caso você queira comprar o seu quando começar a vender para o Brasil, vou deixar os links também aqui na descrição para vocês. E acessem os meus grupos de cupons e promoções que eu vou estar sempre atualizando por lá, beleza? Tamo junto, galera. Muito obrigado. Fiquem todos com Deus. Um forte abraço e até a próxima. Valeu!